Pessoal, tô passando para deixar essa dica para vocês. Forno micro-ondas, depois de um tempo, o teto começa a descascar e se vocês não pintar, ele vai corroendo e a lata vai abrindo buraco. E aí vocês perdem um forno micro-ondas por conta de bobeira. Achei uma tinta, vou deixar aí para vocês o nome no Mercado Livre, onde você vai usar só a lixa e essa tinta e vai estar resolvendo o problema. Simples e fácil, coisa de 10 minutos você resolve. Segue e compartilha para mais dicas. Obrigado, deixa o seu like.